Fala, galera. Fala, Bismarck, boa tarde. Vou começar agora, vou fazer aqui uma livezinha rapidinha aqui. Spirit of Steam. Nova rota, primeira locomotiva a vapor. E nessa rota aqui, galera, eu vou fazer aqui um esquema rapidinho aqui. A gente tem duas locomotivas a vapor, né? LMS Steiner 8F e LMS Jubileu, né? Duas locomotivas. Vou com essa primeira aqui, vou dar uma sacada aqui. No princípio aqui, só vou estar analisando aqui mesmo a locomotiva. Acho que eu. E as atividades aqui. Atividade tem demais. Fala, Queiroz. Vou dar uma sacada aqui primeiro. Escolha qualquer missão aqui. Eu queria pegar uma missão. Uma atividade com trem de carga. Mas ainda não sei nem conduzir essa locomotiva. É a segunda vez que eu tô abrindo aqui. Fala, João Gameplay. Fala, Astrônimo no Vipe. Eu vou abrir rapidinho aqui, só pra dar uma sacada mesmo, velho. Vamos lá fora primeiro. Primeiro é o visual, né? Melhorou pra vocês aí. Deu uma melhorada aí pra mim, que tá na altura dele. Deixa eu baixar aqui que nem eu tô aguentando também. Nossa. O barulho tá alto pra caramba aqui, velho. Ela também não só vê o master aqui. Deixar 50%. Agora melhorou um pouquinho aqui. Fala, Gutão. O Guto não vai. Vou tentar fazer uma live com ele aí pra nós poder. Pra eu não poder botar fogo na locomotiva aí. Vamos ver. Aqui eu acho que é, né? O interior, né? Bem detalhado. Né? Isso não dá pra mentir. A rota também, questão aqui, muito bem detalhado. Vamos ver aqui dentro.
funciona. O carvão, né? E a moça tá que coloca ali o. Deu minha ficha. Já tá disparando, né? Já tá lá. Vamos lá. A princípio, o que eu sei dessa locomotiva, né? Reversora. Princípio que inicial de locomotiva a vapor que eu conheço. Regulador. Certo? Freio. Freio, eu dei uma olhadinha aqui, ó. Tem as aplicações. Tem um esquema aqui do. Não sei se regula o freio aqui, ó. Um B-off, né? E volta a volta. Deixa freado aqui. Ejetor. Tem esse ejetor aqui. Tem um outro ejetor que traz. Areia. Não sei para que serve. Apita. Essa válvulazinha aqui também. Freia vácuo. Ventilador, né? Blower. E a questão é isso, são esses aqui, eu acho que tem um outro aqui também. Solar. As questão aqui também da caldeira aqui também, né? A pressão da caldeira parece que tá bem alta ali também. Vamos pilotar isso aqui então. Vamos ver se não pega. Será que tem farol? Tem não. Só disse que. Reversor para o reversor, dá um regulador aqui. Consigo nem tirar a locomotiva, né?
Ah, ficou igual, hein? Injetoras do Márcio. Ah, é. Ah, isso aqui é do freio? Opa! Agora foi. Injetores do Márcio. Chique, hein? Galera, saca. Boa. Então esse aqui o injetor. Eu, quando eu pego um locomotivo, pode testar uma coisa que é importante: freio, eficiência do freio. Ó, tá freando. Reguladora pra fechada? Mas aí não anda, né? Bom, tem um chazinho do baú aqui, hein? Ah, tá. Onde que você... A pressão você tem que ir lá no outro lado olhar, né? A pressão da caldeira. Agora eu quero ver, velho, esse negócio do nível de água. Ah, só. A minha mulher tá olhando lá fora mesmo. Pra ver sinal, velho. A rota tá top. Mas o que me interessa aqui dentro. Ah, tá. Ela já tá em close já. Vou prendendo aqui, hein. Astrônomo Vipe aí tá me dando uma cola boa aqui. Não... Meu problema é se eu, pra que serve um ejetor, como que eu uso esse esquema aqui, o que que eu devo mexer. Eu cheguei até a ver lá o vídeo deles, mas meu inglês, cara, não entendi muita coisa não, velho. Explodiu até agora, tá ótimo. Olha que legal. Aumentar a velocidade. Agora uma coisa que eu entendi onde eu tava conversando com o Jonas. É isso aqui, é como se fosse uma marcha, né? Vai ganhando velocidade, vai puxando para trás aqui o... Deixar o regulador secreto aqui.
depois você dá a cola pra gente aí, hein? Não tem um manual, cara. Eu pensei que vinha um manual igual no Train Simulator, vem manual das locomotivas a vapor. Nessa aqui não veio, né? Legal, né? Eu acho muito massa. Ele pegou um trem mais pesado. Eu cacei lá, não sei, cara. Não achei lá na. Manual, cara. Olhei na pasta raiz lá do TSW2, não consegui achar. A velocidade aqui tem hora que dá mais de 50 por hora aqui. 100 milhas, né? Legal, cara. Isso, caralho. Esse detalhe, né, velho? Ah, não, tem o manual em vídeo, né? Ensinando, né? Acelerar isso aqui, vou subir assim. Seguido aqui. A rota, galera, é isso aqui, ó. Não é muito grande. Ah, vou lá colocar. Ah, tá. Os manuais. Eu pensei que vinha em PDF. Bom. Olha lá. Aqui tem uma coisa que eu já tô fazendo errado. Ó. Olha como tá baixando ali. Agora que você faz esse esquema, velho. A temperatura da caldeira diminuiu. Pressão tem problema de ficar baixa, não? Voltou a aumentar. Vou colocar o farol no locomotivo ali, já vou testar junto, viu? Meu tempinho aqui meio curto hoje. Veio a vaca.
vagão cabuz, tá cheio de vagão cabuz. Garrafinha com chá. Freita igual o trem de carga, hein? É, o questão máquina a vapor tem que ficar de olho na pressão, né? Ela chega a 225, ela tem uma válvula de expurgar, né? Legal, tem até o esquema aqui, ó. Eu tenho que levar. O lanterna vai aqui. Ah, vai aqui, ó. Massa, né? Lanterna que tá lá é igual. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. G. Peraí, deixa eu ver um negócio aqui. Quando você aperta o G. Não, dá pra colocar as três lá. Ah, entendi, que lança. Ó. Começando a aprender a mexer. Legal, né? Agora, só pelo barulho, a válvula já chegou. Já tá expurgando já. Vamos ver se ela patina. Tá na descida, né? Olha lá. Chique, né? Tá doido. Como que canta ela? O pé da chaminé também dá? Ah, é, dá também, cara. Ó, calau.
sim. Beleza, vamos ver a outra locomotiva também. Aqui tem os negócios de treinamento, galera, ó. Né? Dá pra abastecer também, abastecer. Deixa eu dar uma sacada aqui no outro locomotivo aqui também. Seu Jubileu. Liverpool. Com certeza, cara. Colocaria locomotiva C30, vapor, colocaria acho que a gente as americanas, uma Big Boy. Se eu tivesse esse poder, fazer um simulador top, velho. Trem de passageiro. Essa parece ter diferente mesmo. Vamos desengatar lá. Ah, tá, deve ter mudado o comando aqui. Fala, Davi. Deixa eu só sacar esse aqui, não vai na aba de treinamento rapidinho lá. Ah, tá, deve ter invertido agora aqui. Desengatou. Estação bonita, hein, cara? Deixa eu tirar aqui. Pronto, já aprendi a andar com essa locomotiva. Aí, o pessoal tava embarcando e acelerando o trem, né? Só dar um rolezinho nessa aqui pra gente ver. Creio que não combina nada, viu? Pô, cara, é muito bonito, né? O esquema aqui é bonito demais. Não ilumina nada não, viu? A rampinha de 1% a saída aqui. Nunca, né, Davi? Os farol da locomotiva da C, da ES que tem que dar C, esse D70 é horrível. Não, não vou nem mexer.
Abri o regulador muito, ó. Como que já caiu na pressão, ó. Base aqui, igual no TS, né? A gente puxa muito locomotivo. Olha, tem muita coisa aqui, ó. Tem válvula aqui. Muita válvula, cara. Tem uma rampinha, cara. Ó. E sobe bem, cara. A iluminação dentro da locomotiva com essa lanterna aqui ficou boa. Sem ela, não vê nada. Agora eu queria que me tirasse uma dúvida. Eu queria saber agora os esquemas. É dessas válvulas, cara. A caldeira tá baixando pressão, aqui tá faltando água, não é? Cara, principalmente pra console. A console é muito cara. A rampinha aqui é bem forte, viu? Vácuo, tá caindo. Tô voltando pelo PC, o Alexander. Os vagões, cara. Essa galera eu conheço tudo, tá todos no. Só mudou a roupa dos bonequinhos. Abre até a janela, que legal. Coisa interessante ali também que eu vou ver. Aqui os trens de carga tá aqui, ó. Tá pra abrir a porta. Só que no. Antes de acabar aqui, galera, eu entrei rapidinho mesmo, tá curioso até pra mexer aqui. Opa, compartilha aí. Se gostou aí, curte. Os treinamentos aqui, ó. Tem coisa. Introdução da locomotiva, né? Vai te ensinar. Tem uma coisa aqui, ó. A introdução do Liverpool, você vai viajar aqui no trem. Introdução da 8F. Introdução de sinal. A da Jubileu. E tem uma coisa aqui que. Pra carregar a locomotiva, cara. Opa, apertei errado aqui. Vou colocar na 8F aqui. LZB.
Aqui você só vai dar um rolezinho. Vamos lá. Nosso tempo rapidinho passa, né, velho? Ah, tá. Aqui. Rescue. Pera aí. Coloquei cenários. Introdução. Welcome to Runcorn Station. In this training module, we'll be learning how to drive an LMS Stania Class 8F steam locomotive in DR Black livery. Dá uma travada quando abre, né? Vamos lá, pede pra fazer ali. Ó, galera. Com essa galera toda, só mudou a roupa, né? Esse pessoal virá do futuro. Está pesada. A rota tá bonita demais, hein? Tá louco. Stand on the platform and wait for your train to arrive. Ó. Não vem rota americana e europeu, cara, não lembro. Sincero, a equipe já vazou fora. We'll be taking over a freight service bound for Kitten. This class of locomotive was built between 1935 and 1946 and was designed as a freight version of the highly successful Black 5 locomotive. Cadê minha ajudante? Climb up onto the footplate to begin. Aqui, mano, senta no banquinho. Let's prepare the locomotive for departure. The reverser determines the direction of travel and also how much power to apply. Move the reverser into the gente, eu vou tentar amanhã fazer outra live. Na quinta e sexta eu vou tentar fazer com o Guto também, galera. Era só para nós passar aqui rapidinho, o tempo já tá ficando mais apertado aqui. Que daqui a pouco eu vou trabalhar hoje. Só ver com o esquema aqui. Dá para abastecer a locomotiva aqui, deixa eu ver se vai estar mais fácil de fazer. É, a maioria dos jogos, cara, de simulador, tá em tudo em inglês. O Open tem tradução para português. Para nosso português aqui. Welcome to Speak Sidings. O original ele vem CSX, né? Before coupling up to a set of freight wagons. Firstly, ele dá uma travada que eu reparei quando ele inicia que o walk over to the water crane where you will need to move the water hose over the rear of the locomotive tender. Now the hose is in position, climb up the tender and open the water hatch. Insert the hose into the tender tank once the water hatch is open. Dá uma recuada, né? Acho que ter recuado é antes, né? Não consigo acessar. Não tô conseguindo descer da locomotiva, não. Como o tender, eu tô conseguindo o tender, mano.
sobe aqui. É, tô conseguindo. Não tô conseguindo sair da locomotiva, não. É, mas agora eu subi aqui e não consegui sair. Faz o seguinte, deixa eu resetar aqui. Primeiro eu vou recuar a locomotiva ali, né, pra abastecer. Olha lá. Welcome to Speak Sidings. In this training module, we will learn how to refill the tender with water before coupling up to a set of freight wagons. Firstly, we'll need to prepare the locomotive for water. Walk over to the water crane where you will need to move the water load over the rear of the locomotive's tender. Vou fazer o que tá pedindo ali. Vamos lá. E pede pra fazer o esquema aqui, ó. Now the hose is in position, climb up the tender and open the water hatch. Insert the hose into the tender tank once the water hatch is open. Agora sim. Viu? The hose and the tender tank is ready to be filled. Yeah, turn on the water and start filling the tender tank. Desce lá e abre a água. E abastece essa locomotiva, hein, cara. Chique, hein. Que massa, velho. Galera, é isso aí. Só pra... Meu tempo tá muito curto aqui. Depois eu vou tentar fazer mais uns vídeos aí. Mas muito interessante, tá? Gostei. Assim, uma experiência nova, né? Pegar um locomotivo vapor aqui. Galera, valeu aí, tá? Eu nem fazia a live não, mas, pô, novidade, cara. A gente fica doido pra mostrar como é que tá. Tá legalzinho, ainda vou tá fazendo mais videozinho, mais umas lives aí. Beleza, galera? Valeu por tá acompanhando aí o Astrono Vipe pelas dicas aí, o Davi, o Alexander. O Guto, o João Gameplay. Yuri tava na área aí, galera toda aí que tava com a gente aí. Foi rapidinho mesmo, mas deu pra ter uma noção. Tem que dar uma estudada mais esse locomotivo. Bismarck também, obrigado aí, galera. Então, valeu e boa tarde a todos aí. Daqui a pouco nós estamos no trechão aí, se Deus quiser. E aquele câmbio final.